Muito bem, estamos de volta, direto aqui de Mauá, na Grande São Paulo, para acompanhar o último jogo desta manhã, agora a categoria Sub-10, Campeonato Paulista, entre União Mauá e Mercedes, no Sub-8. União levou a melhor, fez 4-1. No Sub-9, agora há pouco, com o golaço do Enzo, a Mercedes empatou no finalzinho, tudo igual 1-1. E agora vamos para o Sub-10. Bela defesa do goleiro, do Arthur. Bate bem de fora, hein? Pega forte nela. Curiosamente também o Arthur, da Mercedes. Ó, o Arthur vai arriscar de novo. E o xará dele defende. Aí o Gabriel. A posse de bola é para Mercedes. É sempre bom ressaltar, né? Você que está chegando agora, não está muito acostumado com a base. Deixa eu só ver essa jogada do Enzo. Nas categorias de base no futsal são 4 tempos de 5 minutos. E a todo momento o cronômetro para. Falta. Falta cometida pelo Vitor Henry. Falta para Mercedes. Se aproveita, tá chegando agora, se inscreva aí no canal. E ao longo da transmissão, eu vou registrando a participação de vocês. Aí o Arthur saiu jogando curto. E a bola sobrou com o Gabriel. Corta o Cauã. Posse de bola para Mercedes. Pouco mais de 3 minutos para o final do primeiro tempo. Você curtindo ao vivo o Campeonato Paulista Sub-10. Se você perdeu o Sub-8 ou Sub-9, fica tranquilo que vai estar lá no nosso canal. E você vai poder assistir. Acordou mais tarde, né? Hoje sabadão. Vai poder curtir depois com tranquilidade. Se você perdeu ou o Sub-8, ou o Sub-9, ou então os dois. Vem o tiro de fora do Pietro sobre o gol do Arthur. Ó, reveja. Aí o Cauã. Bobeou o Enzo. Aí o Enzo, no perde e ganha, domina o Arthur, sai no contra-ataque a Mercedes, olha o Arthur! Passou à esquerda do xará dele. Tá tendo algum problema com o Cauã? Por isso que a partida tá paralisada. Cauã, número 3 do União.
Agora sim reiniciado. Veio buscar o Enzo, mas a posse de bola do União Mauá. Corta o Cauã. Olha o Arthur, vai ficar cara a cara com o Xará. Melhor pro goleiro, pega na trave e na volta. Tocou na trave. Corta aqui atrás o Arthur. Teve uma mudança no gol do União. Quem iniciou a partida foi o Cauã e não o Arthur. Já chega aqui a mensagem. Como eu expliquei no jogo anterior, a gente recebe a súmula aqui com o nome e a numeração dos jogadores. Mas se eles mudam de última hora, aí a gente fica sabendo por vocês, ou então se a torcida avisa aqui. Agradecer a Elaine pela informação. Enzo bate cruzado, pega o Cauã. Então temos dois Cauã no União Mauá nesse início de jogo. O número 3 e o goleiro. Toque muito forte do Enzo. Apertou na marcação o Vitor Henry. Um minuto e meio para o final desse primeiro tempo. Olha o Enzo, ó. Toque muito forte. Facilitou o corte do Henry. Enzo com o Arthur. Apertou na marcação, o Enzo roubou. Teve a chance do gol, ele bateu na saída do goleiro, do Gabriel. Mas com desvio, a posse de bola é do União Mauá. Que jogada do Cauã. Só posse de bola para o Gabriel, que despacha. Sai do gol o Cauã. Faz a mesma coisa. Domina aqui atrás o Arthur. Vamos ver se ele coloca no chão. Não. Deu um bicão para frente. Domina o Enzo. Acabou perdendo na sequência. União Mauá desce. ...36 segundos para o final desse primeiro tempo. Você curtindo ao vivo o Campeonato Paulista Sub-10. Seis segundos. Posse de bola para Mercedes. O árbitro estava conversando com o banco do União Mauá, por isso a partida estava interrompida. Agora sim reiniciado.
Vem o tiro cruzado. Era o Pietro. O Arthur protege. Mas a posse de bola é do Nyon Mauá. E termina o primeiro tempo. Tudo igual, 0 a 0. A Tuta segue aqui agora na torcida, ela dizendo pelo sub-10. A Thaís deixa o recado especial aqui para o Enzo da Mercedes. O Mário está perguntando cadê o treinador. São as mensagens que vão chegando e ao longo da transmissão, na medida do possível, eu vou registrando. O Ismael dizendo bora Luan, torcendo pela Mercedes. Eu sempre ressalto isso. As equipes costumam trocar todos os atletas do primeiro para o segundo tempo. Olha a Mercedes! Saiu bem do gol, agora houve a mudança no gol. Donião Mauá. Vem o tiro cruzado, feito o corte pelo Carlos Henrique. E a posse de bola para Mercedes. Olha a batida de fora, que defesa do goleiro. Na primeira participação do Gabriel. Olha o Gabriel aí de novo com a bola. Fez o toque no Luan. Gabriel vai arriscar de novo, ó. Pega forte nela o Gabriel. Mas o Nyon Mauá desce. Com o Miguel. A bola escapuliu. Mas é lateral para o Nyon Mauá. Olha a chance da Mercedes, vem o tiro cruzado. Com o Ryan. Quase que a Mercedes abriu o placar. Falta. Falta para a Mercedes, falta em cima do Gabriel. Você curtindo ao vivo o Campeonato Paulista Sub-10. Fica aqui na esquerda o Luan, mas o Gabriel já mostrou que pega forte na bola. Então acho que ele vai direto, hein? É isso mesmo, ficou na barreira. Aí o Ryan pega o rebote. Lateral para Mercedes. Olha o desvio de cabeça. Quase.
O gol do União Mauá. Trocou o goleiro também. A Mercedes era o Roger. Primeira participação dele. Você viu de passagem o goleiro da Mercedes. Segue 0 a 0. Menos de 3 minutos para acabar o segundo tempo. Luan tentando sair no contra-ataque. Pedido de tempo da Mercedes. Faltando 2:54 para o final do segundo período, ou segundo tempo, se você preferir, porque são 4 tempos de 5 minutos. A partida foi reiniciada, mas já está paralisada de novo. Você segue aí mandando as mensagens que daqui a pouquinho eu vou registrar. O Luan no pé de ferro acabou perdendo. Cortou na sequência o Ryan. Cortou e vibrou o Ryan aí, ó. Muito forte o passe para o Miguel. Posse de bola para a Mercedes. Aí o Luan passou pelo Ryan, mas houve desvio. Então a posse continua com a Mercedes. Gabriel batendo de fora. Luan vem buscar. É lá e cá, hein? Se o sub-9 começou um pouco travado, o sub-10 está bastante movimentado. E já estamos no segundo tempo e segue 0 a 0. Luan. De novo Luan na tabelinha. Olha o Luan, vai ficar cara a cara com o goleiro. Melhor com o Cauã. Na tabelinha dele com o Pablo. Gabriel. Aí o Ryan. Gabriel com o Luan. Ryan vai para a finta.
Tenta o corte. Posse de bola para Mercedes, 1 e 15. Para o final desse segundo tempo. Olha o Ryan, tiro cruzado. Gol da Mercedes, Ryan. Bela jogada do Ryan. Ou melhor, bela jogada do Luan. E o Ryan fuzilou o Cauã. 1 a 0 para a Mercedes. Aí o Pablo. A Mercedes segue em cima. Ryan. No meio de dois ficou difícil para ele. Olha o contra-ataque do União Mauá. Só protegeu o Cauã. ...44 segundos para o final do segundo tempo. Aí nós vamos ter uma parada um pouco maior, para que na sequência ocorram o terceiro e quarto tempo. Luan na tabelinha com o Gabriel. Aí o Ryan, autor do único gol até aqui, a bola escapou. Fica com ela o Roger, faltando 18 segundos para o final desse segundo tempo. Você curtindo ao vivo o Paulista Sub-10. Hoje já tivemos o Sub-8, 4-1 para o União Mauá. E no Sub-9 ficou tudo igual 1-1. E agora o Sub-10 para encerrar essa rodada tripla. Aí o Ryan, ó. Gabriel com o Luan termina o segundo tempo. Nós vamos fazer o seguinte, uma rápida parada, você não saia daí. Daqui a pouquinho a gente volta com o terceiro e quarto tempo para finalizar nesta manhã aqui em Mauá, na Grande São Paulo. Rapidinho a gente já volta. Artfix Produções, o craque nasce aqui. O que você procura está aqui. Compra, venda, locação e administração do seu imóvel com as melhores taxas do mercado. Consulte nossos corretores. 4438-6030. Furtado Imóveis. Colégio Nobilis, com seus 27 anos, atua nas áreas de educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Possui um ambiente familiar e sala com número de alunos reduzidos. Utiliza o sistema tradicional de ensino. A melhor relação custo-benefício. Faça uma visita. Colégio Nobilis, a nobre arte de ensinar.
4:42 para o final desse terceiro tempo. Aí o Guilherme. União Mauá tem pressa, vai perdendo o jogo por 1-0. Gol do Ryan. Na rede pelo lado de fora. Só acompanhou o Gabriel. Aí o Enzo. Bate o Enzo, só acompanha o goleiro. Posse de bola para o União Mauá. A Terezinha está aqui na torcida pelo Nicolas. A Kátia está dizendo que está com saudade do Luan. Aproveitando para revê-lo então, né? Vai fazendo uma boa partida até aqui o Luan. Inclusive, ele foi o autor da jogada que originou o gol do Ryan. O único gol até aqui do jogo. Que defesa do Gabriel! Na batida do Enzo. É o terceiro tempo, você curtindo ao vivo. União Mauá e Mercedes. É a categoria sub-10. O Henriquinho acabou saindo com bola e tudo. Posse de bola para o União Mauá. A Thaís na torcida especial pelo Enzo Viana da Mercedes. A Kátia aqui está vibrando com o gol. E a Mercedes vem. Olha o rebote. Gol do Yuri da Mercedes. Olha como se deslocou bem o Yuri. O goleiro ainda conseguiu fazer a defesa, mas na sequência, no tiro cruzado, ele faz o segundo da Mercedes. Bateu de fora agora o Cauã, porque o Gabriel estava meio adiantado, né? O Roberval pede calma, técnico da Mercedes. Cauã está resolvendo bater de fora, ele já percebeu que o Gabriel está um pouco adiantado. Olha o Arthur, está de volta à quadra. O número 15 da Mercedes. No perde e ganha, a posse será do União Mauá. O Ismael dizendo bora Luan. Corta o Arthur. A Mercedes tem a chance do terceiro. Mercedes Nicolas. A Mercedes faz 3-0.
Invadiu a área, ficou fácil para o Nicolas, né? Na saída do goleiro, ele bateu cruzado. 3 a 0, Mercedes. Olha o Nicolas de novo, ó. Mas agora no meio de dois ficou difícil para ele. Posse de bola para o União Mauá. Faltando 2 minutos. Posse de bola de novo para o União Mauá. Arthur batendo de fora. A 0 para Mercedes. É lateral! É lateral! Nossa, o gol é... É por causa do raio da rede lá. União Mauá tem pressa, vai perdendo por 3 a 0. A Terezinha aqui está vibrando com o gol do Nicolas. Já o Matheus comemorando a defesa do Gabriel. E as mensagens que vão chegando. O Marcelo também está contente com o desempenho da Mercedes. Vamos entrar no último minuto, ou melhor, já entramos no último minuto, desse que é o terceiro tempo. O Arthur faz o toque mais atrás, aí o Nicolas, ele bobeou, perdeu, olha a chance do União! Foi driblar onde não deveria o Nicolas, quase que o União desconta. Olha o Arthur, ó. Aí o Nicolas, habilidoso o Nicolas. Ficou pedindo a falta, o árbitro mandou seguir. Corta o Henriquinho. A Mercedes está na dela, vai vencer no jogo por 3 a 0. Olha o Enzo cara a cara com o goleiro. O árbitro deu a falta, né? Vamos rever? Deu a falta. Aí, ó. Na saída do Gabriel. E o pedido de tempo faltando 15 segundos para o final do terceiro tempo. Thank you.
A Karen também está aqui contente com o desempenho do Ryan, autor do primeiro gol da partida, né, Karen? O Henrique César dizendo para cima deles União. E a Bianca Gonçalves dizendo vamos União. Torcida especial para o Vitor Henry. São as mensagens que vão chegando. Falta para o União Mauá. Gol do Pietro, é do União Mauá. União Mauá desconta. Tem jogo ainda, hein? Ó o Enzo, ó. Sai do gol, Gabriel. Na cobrança de falta, o Pietro fez o primeiro do União Mauá. Vai terminar esse terceiro período, ou terceiro tempo, como preferir. E teremos os últimos 5 minutos. Tá aí zero cronômetro. Termina o terceiro tempo. A Leni também está por aqui. Aproveitar para registrar mais algumas participações. O Marco está elogiando a transmissão. Muito obrigado, Marco. Um abraço para você. Jogo reiniciado, está começando o último tempo. E 39 para o final do último tempo. Para Mercedes. Você curtindo ao vivo o Campeonato Paulista Sub-10. Já tivemos o Sub-8, o Sub-9, olha o Enzo. Bobeou o goleiro, a bola vai entrando. Salvou em cima da linha. Se safa a Mercedes. Nós vamos rever já já essa jogada. Salvou em cima da linha. O Gabriel já tinha ido. A Mercedes vem para a resposta.
Olha o gol! Gol! Isaac! Do União Mauá! O Isaac recuperou e na saída do goleiro bateu cruzado para fazer o segundo. Tem jogo, hein? A Mercedes deu uma parada, estava 3-0. E 39 para o final do jogo, 3-2 Mercedes. De novo erro na saída. Olha o empate, salvou o Gabriel, olha a sobra, pega de novo o Gabriel. Ou melhor, o Roger, está de volta ao gol da Mercedes, o Roger. No desvio é escanteio, hein? União Mauá pressiona, vai em busca do empate. Espalmou o Roger, tenta sair a Mercedes, está pressionada. Está no chão o Enzo. No chão, segue no chão o Enzo. E com isso a partida está paralisada, até porque houve um pedido de tempo, né? O Paulo Henrique está checando para ver se vai ter condições o Enzo, se ele vai ter que alterar. Segue sendo atendido o Enzo. O jogo está paralisado. Pouco mais de 3 minutos para o final da partida. Está 3-2 para a Mercedes. Caraca, professor! Acorda! Olha o Luan que está de volta à quadra. Mexeu o Roberval. Posse de bola para Mercedes. O torcedor se agita. Aqui em Mauá. Você curtindo ao vivo o Campeonato Paulista Sub-10. Escanteio para Mercedes. Falta.
Olha o contra-ataque da Mercedes. Aí o Luan, 2:36 para o final do jogo, 3-2. Para Mercedes, Isaac. Vem o tiro cruzado. Salvou em cima da linha. O Luan. Ou melhor, o Gabriel. O Gabriel também está de volta à quadra. É assim. No futsal as mexidas vão acontecendo constantemente. Então, às vezes a gente pensa que um atleta está em quadra e ele já foi descansar. Mas a verdade é que um pouco mais de 2 minutos para o final do jogo, a Mercedes vai administrando. Você está chegando agora, estava 3-0 para a Mercedes, o União Mauá encostou. Posse de bola para Mercedes. Vem de novo o Isaac. Saiu de forma corajosa o Roger. O jogo esquenta nesse final, hein? União Mauá vai para cima, tá perdendo por 3-2. E a Mercedes vai tentando se segurar, querendo um contra-ataque para poder matar o jogo. Pode ser agora, ó. Chega a informação aqui que, apesar de o nome do número 7 ser escrito com Y, é Rian e não Ryan. Tá feita a correção, então. Eu me baseei igual o atacante do Santos, o ex-atacante do Santos, que agora atua no Real Madrid, o Rodrigo, que é Rodrigo. Porque também é com Y. Mas aqui a família está dizendo que, apesar de ser escrito com Y, é Rian, está feita a correção então. Ó. E ele acabou de sofrer a falta. Ó. Falta em cima do Rian. Corta o Luan. A Mercedes agora não quer mais saber do jogo, só de defender. Quem interceptou agora foi o Gabriel. Tá toda recuada a Mercedes. Se segura. Faltando menos de 1 minuto. O Luiz Evaldo tá cobrando a volta do Enzo para a quadra. Terezinha está elogiando a transmissão. Obrigado, Terezinha. Posse de bola para o União Mauá. 46 segundos para o final do jogo. Muito corajoso agora o Roger. Não, não houve nada. Ó, vamos rever. O Vitor Henry bateu na saída do Roger. Menos de 1 minuto para o final do jogo. União pressiona. A Mercedes se segura. O Roger está pedindo atendimento médico. Por isso o jogo está paralisado novamente. E hoje, olha que recado legal, nós estamos com uma transmissão simultânea, tem também São Paulo e Metalúrgico. Se vocês quiserem acompanhar, assim que terminar aqui, porque já vamos entrando nos últimos segundos, vocês também têm essa possibilidade.
É hoje transmissão em dose dupla para vocês. Vinte e sete segundos para o final do jogo, 3-2 Mercedes. Bobeou o goleiro agora, quase que o Rian faz mais um. Dezessete segundos. Vai buscar o último ataque, o Neoma lá. Corta Gabriel, aí o Rian. E a falta. Opa, o Arthur ficou bravo. Deu uma esquentada, falta 8 segundos para o final do jogo. O Rian está no chão. E a família do Arthur, ó. A Júlia Rodrigues também está acompanhando a transmissão. Sobe, sobe, sobe! A Érica ainda acredita no empate. A Solange está dizendo para cima, Mercedes. Oito segundos, hein? A posse de bola é para o União Mauá, é a última chance, está 3-2 para a Mercedes. Só fez a proteção, o Gabriel vai estourar o cronômetro, vai terminar o jogo. Aí o Luan, atrás com o Arthur. Zero cronômetro, termina a partida em Mauá. 3 para a Mercedes, 2 para o União Mauá. A Mercedes chegou a fazer 3-0. União Mauá reagiu. Mas nesse final, o time de São Bernardo administrou para sair com a vitória. Vamos aproveitar para registrar mais algumas participações aqui antes de encerrar a transmissão. O Marcos Vinícius estava dizendo: vamos, Enzo. O Matheus na torcida pelo Biel. A Thaís torcendo pelo Enzo. E a Kátia dizendo: vamos, Lua. É isso, tivemos jornada tripla nesta manhã aqui em Mauá. No sub-8 deu União Mauá 4-1. No sub-9 tudo igual 1-1. E acabamos de acompanhar pelo Sub-10, 3 para Mercedes, 2 para União Mauá. E assim vamos encerrando a transmissão aqui direto da Grande São Paulo. Deixando um grande abraço para todos vocês, está começando esse novo projeto. Com o tempo a gente vai colocando a casa em ordem, fica tranquilo. E até uma próxima, Artfix Produções. O craque nasce aqui. Imóvel que você procura está aqui. Compra, venda, locação e administração do seu imóvel com as melhores taxas do mercado. Consulte nossos corretores. 4438 6030. Furtado Imóveis.
Colégio Nobilis, com seus 27 anos, atua nas áreas de educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Possui um ambiente familiar e sala com número de alunos reduzidos. Utiliza o sistema tradicional de ensino. A melhor relação custo-benefício. Faça uma visita. Colégio Nobilis, a nobre arte de ensinar.